Fala, rapaziadinha do YouTube, e aí, beleza com vocês? Como vocês estão? Tranquilinho? Só de boa? Eu tô bem, graças a Deus. E hoje, rapaziada, vou trazer aqui uma dica que aconteceu comigo, aqui um caso, né? Que fica de alerta aí pra vocês aí. Caso acontecer, né? Levar no mecânico e não sair mais caro, né? Que o negócio aqui é bem simples de resolver. Eu vou até virar a câmera ali pro carro, né? Virar aqui, aí ó. Saiu o bichão, né? Então, hoje, rapaziada, o que aconteceu? Tá meio escuro aqui, mas assim mesmo. Tava vindo do trabalho e de repente ali, um barulho na roda. Um barulho na roda, né? Eu desci do carro, ver se tinha uma coisa solta, né? E daí não vi nada. Tava normal. As rodas estavam com os parafusos, tudo certinho aqui. Tudo com os parafusos, tudo certinho, né? E daí cheguei aqui em casa, joguei o carro no macaco, né? E daí tava esse barulho, ó. Esse aqui, esse barulho, ó. Tá vendo? Ó. Então, vou até virar aqui pra mim pra mostrar pra vocês aqui. Então fica de alerta aí pra vocês, né? Caso acontecer isso, né? Esse barulho, ó. Tá ouvindo, né? Quando vocês verem, é coisa simples de resolver, tá bom? O problema tava no disco de freio, ele tava solto, entendeu? E o que acontece? Talvez você leva aí no mecânico, não tô, né? No mecânico honesto, fala que tava estourado ali, ó, moçonete, tava estourado no amortecedor, né? Pode inventar milhões de coisas. E o negócio é muito simples de resolver, era apenas o freio de disco solto, né? E fazia esse barulho, ó. Você andava reto no plano, não acontecia nada, mas você passava algum buraco, lombada, essa batida, ó. Então fica de alerta pra vocês aí, beleza? Vou mostrar aqui agora pra vocês, ó. Apenas esse parafuso, ó. Tá vendo aí? Ó. É só apertar o bichão aqui, ó. Tá bom? Então fica de alerta pra vocês aí. Apertou o bicho, ó. Cadê o barulho? Parou, entendeu? E daí muitas vezes você pode pegar para achar que é coisa grave, leva lá no mecânico, né? E ela pesa o negócio e o serviço sai lá quentão. Acontece, né? Quem já passou por coisa assim já, deixa nos comentários aí embaixo aí, quem já passou por isso aí. Então é apenas ali o freio de disco solto, né? Simples de resolver, só apertar o parafuso, rocher ali bem agora para não escapar mais. E o barulho parou, né? Agora depois eu vou dar uma volta aí pra vocês verem se tá batendo ou não, beleza? Então esse aí é um videozinho curto aí só pra mostrar pra vocês aí. Vai aqui. Vou mostrar pra vocês aí, beleza? Se caso acontecer com vocês, tenha paciência, tenha calma, né? Tira a roda do carro em casa mesmo, dá uma olhada antes de levar pro mecânico, dá uma olhada. Não custa nada, talvez você resolva ali em casa mesmo, que nem resolver aqui, né? E resolvi o problema, beleza? Então, deixa aí um joinha aí nos comentários se você gostou do vídeo, se a dica for boa ou não. Dá ideia de conteúdo para nós fazer no canal aí, beleza? Um grande abraço aí, valeu, fui!